tenga ranchando demais. Vai. Você comeu? E vai ficar pior ainda. Quer ir lá no seu Natal? Pelo Corgi é de boa. Aí você come, nós dá um tempinho, depois anda. Pois é. E essa moto aí está meio desacostumada, hein? Bora voltar pra trás aqui, ó. Aí passa nos trilhinhos, lá perto daquelas areias lá. Aí atravessa o Corgi e vaza. Sarando seu Natal. E essas pedrinhas também é meio enjoada mesmo. Não, pelo jeito que você anda, isso aí é fichinha. Então vamos lá, vamos voltar pelos treininhos mais de boa aqui. Nós chega lá e vai pelo Corgo. Bom que nós dá uma volta. Sei. E a roda da frente, vup.